ahorita imaginar deseando. Ez a film nem szíves. Água! Vem cá. Cá vamos para a água? Agora. Para a água, vamos. Leva o teu balzinho. E na água. Vamos lá. Toma que assim, velho. Vamos ver. Vamos lá. Vamos? Olha, vem cá. Vem cá, mas desculpa. Vem cá, olha. Sim. Ah, vai no papá. Cadê o papá? Olha. Papá. Não. É, leva o papá. Thank you.
granelas de cama. Ah, eu quero pegar nela, Patrícia. Olha, mami, olha a mamãe fumada, se vai. Mamãe. Olá, Dina. Tenho que passar para uma grande. Em qualquer vídeo eu tenho que passá-la para uma grande primeiro. Andrew, assim não, vais cair. Sim, sim, vais cair, querida. Olha o bom de ser só. Deixa-se acabar. Baixa a boca. Baixa a boca. Vou ter ligado dentro antes dela ficar. Baixa a boca. Baixa a boca. Baixa a boca. Anda. Anda, me dá mais devagarinho, Escuta, escuta. Yes. Anda. Faz. Bom dia. Grava. Estava a fazer lá. Vamos gostar que estás aqui. Aqui só se a gente viesse todos.